8 bilhões e 474 milhões de reais. Esse é o valor que o governo vai economizar só no Poder Executivo. Considerados os demais poderes, a economia é de 8 bilhões e 600 milhões de reais. O valor de mais de 8 bilhões de reais contingenciado não atingiu ministérios como o do Meio Ambiente, das Relações Exteriores e da Previdência Social. Segundo o Ministério do Planejamento, pastas essenciais como saúde e educação foram protegidas. No caso da saúde, o contingenciamento foi de 1,31%. E da educação de 2,55%. O orçamento nesses dois setores se manteve acima do mínimo exigido pela Constituição. Segundo o ministro da Fazenda, a economia de 8 bilhões e 600 milhões de reais é necessária para atender a nova meta de superávit primário, que é a economia que o país faz para o pagamento de juros da dívida pública. Ele é o contingenciamento necessário para se atender à meta de 0,15. Ele demonstra, aliás, que essa mudança de meta se deu por razões exógenas e não é uma indicação de relaxamento fiscal, ao contrário, como eu já havia dito bem antes desse movimento, seria uma ilusão até considerar que a necessidade de mudar a meta por uma situação conjuntural fosse interpretada como sendo um afrouxamento do ajuste fiscal. Segundo o Ministério do Planejamento, como o Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC, concentra um grande volume de despesas que permite ajustes, ele absorveu 55% do valor total do contingenciamento. Mas, apesar da redução, cerca de 90% dos recursos disponíveis para o programa estão mantidos.